Vamos gravar o 21. Faltam só 5, hein? 4 minutos, na verdade, porque 25 é sempre metade. Mas antes de gravar o 21, eu tô incomodado que o reloginho não tá aparecendo no canto da tela, tá aparecendo no meio da tela. 4.300, que ele tava aparecendo mais ou menos aqui, né? Se ele aparecer mais ou menos aqui, eu acho que fica melhor. 4.300 tá bom. E outra coisa que eu vou fazer é que todos os ímpares são Indicode nesse ano. Então já começar com o esqueleto de Indicode. Como é que vem o esqueleto de Indicode? O esqueleto de Indicode começa lendo o data. Então, alcin, tudo bom? Alcientes de strip split no view. Aí solto no data, e aí o que é o data? O data começa com uma CPU que é igual ao int close de data. Enquanto a CPU roda, faz um match no estado da CPU. E o match pode ser CPU input, pode ser CPU output, e pode ser CPU running também. Quando é que é CPU running? É depois de um route? É, porque ele pode, quando o CPU run ele acaba, na prática nunca vai aparecer um running. Mas aí no caso do input, o input em si é o data program code zero igual ao CPU escrevendo, não lembro mais, deixa eu ver. Code. Não. Code. É só input output, mas nem. CPU input e o output é o output power. Aí eu tenho esse esqueletinho aqui já pré-começado, que é o C. Eu sei que vai usar isso, né? Todo ímpar usa antipode. Então ainda tem mais pelo menos três ímpares. Ok, vamos começar. Download 21. Vai. Usa o Unicode. Ah, tem que fazer um script em cima do Unicode. Vamos ler isso aqui. E 4.500 não foi o suficiente, tem que colocar uns 5.000. Problema aqui. Ah, tá, eles rodam um assembly, então eu tenho que programar nesse assembly isso. Tem para programar um patrão? Tá, peraí. Não, vou ter que ler isso aqui, não tem jeito. Ok. Spring Droid. Eu tenho um Droid aqui que roda Indicode, mas na verdade ele não roda Indicode, ele roda Spring Code, que deve ser uma máquina virtual de Indicode. Ele pode usar só 15 Spring Scripts no máximo. Na verdade, tudo que ele decide é se pula ou não. Os problemas usam só booleanos. Tem dois registradores, o T e o J. Se o J está no fim, ele pula, se não, não pula. E tem um sensor que avisa se tem chão. Ah, em várias distâncias, ok. Um away, dois away, três away, quatro away, ok. Só tem três instruções que é end, or, not. O end faz um end e joga no y. E só o note que eu tenho operando só.
Not Restrictions or Dominions. Pelo Rykwell, que é ok, só tem o Jota. O primeiro pode ser qualquer um deles. Não, e também provavelmente não tem nenhum imediato. Então, se salta, se tiver um buraco de tamanho 3. Complementa o A jogando J, complementa o B jogando T, faz um end dos dois, ou seja, se os dois forem buracos, faz o norte do CDT, coloca a 1, e aí depois coloca no J aqui. Ele mostra um prompt, e depois você precisa dar o input um por um. Então, o que eu posso fazer aqui é sempre chegar num CPU output, jogar alguma coisa na tela, mas aí eu tenho que jogar na tela de um jeito que... que não deu, que não coloca o enter, eu nem sei como faz isso. Então é tudo de Python, assim, no meu lado. Eu acho que a new line é igual a nada que você coloca no final. Int. É, int igual a coisinha. Então quando você chega aqui no output, você faz print o valor que está lá, você deu o output, mas faz com end igual a nada, porque eu não quero que você pule ali. E aí o programa vai parar no input. Posso fazer isso? Não, não pode, então acontece. Ou, pelo menos ele não entende. Tá, na verdade, esse aqui vermelho ali era do... Tá? E do jeito que está, isso aqui tem que rodar. Ele tem que mostrar um prompt para mim, né? Não está mostrando. Eu tenho que forçar o flush. Se não forçar o flush, ele não mostra e provavelmente ele está voltando um ASCII também. Então aqui eu tenho que fazer o CHR disso aqui e eu tenho que forçar o flush, que é flush button, sei lá. É flush button isso mesmo. Input instructions, ok? Se eu coloco, sei lá, not a j, ele não está passando. Não vai dar para fazer interativo. Então o que eu tenho que fazer é colocar tudo que eu quero no string e mandar um por um. Então aqui vai ter meu código, code, que vai ser alguma coisa assim. Aí depois do meu code eu tenho que fazer os R-strips, L-strips todos os espaços, colocar um enter, o enter já deve estar lá. Então, o P code, para cada... Nossa. Não, redo, please redo isso. Aqui. Para cada line, um code, if line strip, se tiver alguma coisa na linha, então adiciona essa coisa na linha. Então, pcode, append, line strip. Mas aí você tira todos os espaços dos lados, mas coloca um barra N, porque o computadorzinho lá tem que entender o que está acontecendo. Aí depois que você tiver isso, aliás, eu não precisa do barra N no final, sim, depois eu junto com nada. Então, o bitcode que eu vou mandar no fim das contas vai ser igual ao drawing dos pequenos bitcodes que eu estou criando. Aqui, quando chegar nesse ponto, eu só faço a correção igual a zero, e cada vez que você pedir um input, manda o pcode de POS e incrementa o POS. Tá, como é que eu forço ele a executar? Então, deve ter um comando de run no final, tem? Walk. Se ele passar, ele vai usar um output para mostrar a quantidade de dano na casca que teve.
Então, programa uma lógica qualquer que permita que ele pule todos os buracos, basicamente. Como que ele pula? Ah, ele fala qual que é o... Ele dá um ASCII. Tá, eu só preciso assistir o que tá fazendo. Ele realmente é um... Um patrol. Ele é um patrol. Aqui, então, a última instrução de qualquer código que eu colocar vai ser o walk. E isso tem que ser suficiente para mostrar o carrinho esperando. O carrinho vai bater. Ou você pensa sobre dados, você avança e set. Só pode. Quando eu estiver mandando para ele, tem que mandar o ordem, né? Que é o ASCII das balanças. Expecting something like int or not. Tá, o código tem que ser minimamente executado. Então, not AJ. Gostou? Não tem um teclado para mim, pessoal. Deve ser feito mandar para ele. Ele está tirando todos os espaços? Que é isso? Depois de apelido, line strip é o que vai tirar os espaços dos cantos? Aliás, aqui eu quero que você faça isso aqui, na verdade. Para eu saber o que você está fazendo. Inputs ptn. Ele está achando que é um só, por isso que ele. Agora vai. Tá melhor que antes, mas ele ainda acha que é uma invalid operation. Not AJ, está no formato que ele quer, sim. Walk. Pode o input igual word, posso mais igual a 1. Ué, o que não foi? Ah, cada linha termina com 10. De repente ele está mandando 13 vezes para saber, né? Aqui é CDR de 10. Não, ainda não foi. Embora do Operation. Deixa 5 minutos só. Pera, por que que ele tá reclamando? Embora do Operation. Espero que seja alguma coisa como int or not. Eu tô colocando not AJ. Eu tô tirando os espaços da frente, tô tirando os espaços atrás. Eu coloco um barra 10 no fim. Aqui eu estou comandando um por vez e eu incremento o pos toda vez que anda. Que é a mesma lógica que eu fiz em todos os outros antipodes, né? Deixa eu ver, sei lá, 15. Cadê o antipode desse? Ah, o 15 não tinha antipode? Pois, o 13. O 13 é o único que é diferente. Olha a festa. O 17. Aqui, ó. O 17 só tem output. Ele pega o CPU output aqui. 19. O 19 tem os dois. Ele tem um input que eu só coloco no input e tem um output que eu só tiro do output. E eu faço enquanto o CPU está certo. Enquanto o CPU run, manda o pos. Caso o input seja isso aqui, manda o valor do pcode de pos em ASCII. Provide comando walk. Ok. Ok.
fala, pensa o que está errado. Se tem alguma coisa errada, eu tenho que descobrir o que está errado. É sempre a mesma CPU, eu não estou reinicializando ela, eu estou passando um input, o output eu sei que funciona porque tem tudo na mensagem, ele está mandando o push para o outro, o pqcode é o pqcode que eu acabei de imprimir, tira essa linha aqui só para eu ver o que está acontecendo. Ele está imprimindo NOT AJ, depois o OK. Será que ele está mandando dois enter? Não, não. Ele pode estar assim. Porque. Input instructions. Eu acho que ele está mandando dois enters, mas não. Isso faz diferença? Pode. Onde ele pode em coach. Não, ele tá mandando só um. Sei lá, um not, não sei o que, não sei o que, AJ, né? E depois um lock. Um valid operation. Tem que mandar alguma coisinha antes de jogar. Onde os booleans, o modelo de soltar aqui, ele explica os registros, certo. Qual que é? Note AJ, é um problema de uma linha só, ok. Aqui tem um problema que salta, que é esse problema aqui, ok. A gente pode esperar input output em ASP, ok. Ele primeiro mostra um prompt, ok. Depois você manda as instruções um por linha, ok. Termina cada um com 10, ok. Quando terminar, entre o walk, ok. Seguido de um new line, que é esse 10 aqui de novo, ok. Tem algum typo? Note AJ, note AJ. Eita, nós. Ok. Entra. Pede o recurso do pós, esse aqui é o input, só que vai ser um número, né? Meia cinco, que é o A do end. Só se ele está querendo o recurso em si. Mas a minha CPU nem aceita o pqcode em si, ela aceita só números. Tem que ser o word. É, aqui tem que ser o word, se não for o word não faz nem sentido. Ordem do pqcode de pós que vai ser um número. 65. Por que não imprimir duas vezes? Porque o pós não deve estar incrementando. Por que o pós não está incrementando? Deveria. Ou então tem 265 na frente, mas aí seria a end, não, não, tá? Não é isso, não. É porque esse post tinha que estar do lado de fora. Ô, que caceta. É, a vida. Caiu no buraco. Então quando tem um negócio ali, ele cai no buraco. E o que eu quero saber é quando tiver um buraco exatamente na frente, você pula. O buraco é zero, então um buraco exatamente na frente é um end. Ah, é um NOT AJ. NOT AJ. Então o que ele fez? Ele, nesse caso aqui, ele não conseguiu, que era quando ele tem um buraco bem na frente, ele dá um pulo, dá um pulo, dá um pulo, dá um pulo e cai. É porque 4 ele não consegue pular. Então, na verdade, o que ele tem que fazer é o pulo que ele dá, pular exatamente na frente não funciona, mas eu posso pular quando tiver vindo 4 para frente, porque eu sei que ele consegue. Não, também não funciona. Eu tenho que saber exatamente como é que é o formato dessa entrada, né?
Então, nesse caso aqui, ó, ele publica porque só. Nesse caso aqui, por exemplo, eu poderia fazer ele pular a partir do T. Só que isso provavelmente vai quebrar em um outro caso mais para frente. Não, nesse aqui ele não consegue. Ele olha, quatro para frente, pula. Pô, aqui não encaixou do nada. Tá certo isso aqui não. Um, dois, três, quatro. Então, um, dois, três, um, dois, um, zero. E aquele cara, olha, física, filho da mãe, ele não pode. Tá, a gente tá assumindo que o buraco puxa ele um frame pra frente, sei lá. Ele tem que pousar em chão, ele não pode pousar em. Quando ele pula sempre quatro. Ele vai cair no. Se ele pulou no X, ele vai cair no X mais 4. Se ele pula no X, ele vai cair no X mais 4. Então, se eu ver alguma coisa no 3, ele pode pular. Então, se eu fizer um Note CJ, isso já seria suficiente para pular. Mas aí, quando eu tenho um buraco de 3, aí não consegue. Eu vou ter que fazer uma. Eu vou ter que fazer um. Eu vou ter que abrir os casos. Eu acho que é isso. Se tiver três espaços em sequência, você pula, eu vou ter que fazer os casos. Aqui, ó. Só adiciona se o line strip existir e se o line strip não começa com start with coisa que eu até poder colocar comentário, mas pode vir assim. Vamos ver se o comentário funciona. Comente. Não. É porque eu coloquei, esqueci de colocar o strip ali. Ali no strip eu não coloquei o strip. Sabe o strip aqui, né? O strip. Tá, comentário funciona. Aí, quando termina, bom, se terminar. A última coisa que me fala é o last igual ao output e aí retorno o last caso o problema tenha. Aí no caso ele vai retornar, sei lá, 10, mas é só se ele conseguir realmente ir até o final. Nesse caso ele não conseguiu, ele caiu no buraco. E caiu no buraco porque, vamos ver, eu tenho temporário e eu tenho o J. Então, quer saber, se são três, se tiver três em sequência, você pula exatamente antes. Então, se for o A, o B e o C forem vazios, você pula. Se o A, então, na verdade, esse caso dos três em seguida é. Esse caso é. Esse caso aqui, né? Nossa, eu escolhi um caractere ruim para fazer o para começar um comentário. Como é que funciona esse caso de três em seguida? Esse caso de três em seguida é o note a T, note B J, end a J. Note C, T, end C, J. Então, esse caso aqui é o caso onde ele pula quando tiver três antes. Provavelmente. Ah, não pulou? É o A, o B e o C. Quando o A, o B e o C forem zero, você pula. Nesse caso aí não pulou. Ele tem que inverter para começar, né? Porque isso aqui na verdade é um zero e o chão é um. Então ele começa invertendo. Ah, é exatamente esse caso aqui, né? Se pular, se tiver três. Então. Que é note A. Ele fez em bota, mas tanto faz. Note AT, note BJ, end AJ. Ah, não, não é end AJ, é end TJ nesse caso. E aqui é end T. Tá, então. Agora, nesse caso, ele pula, mas eu tenho que ver outros casos. Se for
espera, por que que esse falhou? Porque ele tá andando, né? Ele viu ser antes. Então, se o... Se o C... E eu não posso deixar o problema muito grande, porque esse problema ele tem no máximo 15 instruções. Guarda isso aqui no J, certo? Então esse é um caso que ele pula. Tem outro caso que ele tem que pular, é quando tem só uma coisinha. Quando tem só uma coisinha e você vê ele no C, espera. Então, na verdade, o que eu quero saber é se você tiver... Se o A... for chão e o C não for chão, se o A for chão e o C, não, se o C for chão e o D não for chão, também não. Por que eu estou fazendo toda essa lógica com A e B? Só a lógica de C funciona. Se o C for chão, mas o D não for chão, você pode pular. Aí serve para qualquer caso, eu acho. Então esse caso é, se o C for um buraco e o A não for um buraco, não, se o C for um buraco, mas o B não for um buraco, você já pode pular. Em qualquer caso, sempre funciona. Porque você vai pular 4 e vai cair no chão. Então aqui fica note CT, então T está guardando um se for o chão, e o querulend disso com o D. Então end DT que eu quero se o D for chão. Tá certo esse end. Só que eu quero que ele fique no J, e eu não tenho como mover nada. A não ser que eu carregue o note do D, que eu estou supondo que, e depois faço um OR, é isso que funciona. Note D no J e o OR do D com J. Funciona. Não, ele não conseguiu. Aliás, ele conseguiu, mas caiu em cima. Que esse caso deu errado? Aqui, ó, o A, B, C e o D é zero. E ele pulou, mas não é esse caso. Eu quero quando o C é zero e o D é 1. Então a minha lógica está errada. Quando o C é zero, eu coloco no T. Quando... Como eu faço isso sem usar um... Não tem move. Se tivesse move, ia ser tudo de boa. Mas tem um move. O move é o note dele com ele mesmo. É isso mesmo. Então, note do D com o J vai guardar o oposto. Mas aí, se eu mover o note do J com o J, aí eu estou guardando ele mesmo. E aí eu faço um end do D com o J. Fez muitos casos, mas falhou esse caso aqui. Esse caso aqui, ele está pulando antes do tempo? Deixa eu ver, ele viu esse aqui. A, B, C, D. Então aqui ele andou, não andou. Agora, quando chegou nesse ponto aqui, ele viu o C vazio e o D não vazio. Então ele pulou. Aí ele pula, pula, pula. Mas cai em cima porque não, a janela não é suficiente. É, como ele pula 4, eu teria que ver o D e o E, não o C e o D. Então o que eu posso fazer é esperar chegar mais perto. Quando se eu fizer no B e no C, ele vai pular um pouquinho mais tarde do que deveria.
se assim que ele vê alguma coisa tripular, dá errado no caso de três vazios. Então, os casos que eu sei que acontecem, então está todos os casos que eu sei que acontecem. Esse caso acontece, esse caso acontece, esse caso acontece, e eu já vi também esse caso acontecer. Acho que foi assim, né? É. A, B, C, D. E eu não tenho como saber se um ponto é seguro ou não antes de pular. Porque eu não tenho acesso ao E, ele só vai até o D, certo? Ele só vai até o D. Eu acho que eu tenho que supor que esses, são só esses quatro que existem. Por enquanto, pelo menos. Aí, que todos esses casos têm em comum? Se dá para tirar alguma coisa em comum deles. Se eu alinhar eles desta maneira aqui. Esses três casos aqui funcionam se eu perceber que o A é chão e o D é vazio. Mas se for o D vazio. Esse caso aqui em particular ele é meio chato. Ele tem que pular no meio. Não, ele não tem que pular no meio. Se for o A e o D juntos, ele pode. Se A, B, C, D. Ele vai pular aqui e vai cair lá. Porque foi o que aconteceu aqui, né? Aqui ele estava no. Volta. Aqui, quando que ele pulou? Ele pulou quando o D estava vazio. A, B, C, D. Ele pulou quando o C estava vazio e o D tinha coisa. Porque ele achou que podia cair, mas não. Como ele pula 4, ele vai cair em cima do buraco lá na frente. Não, funcionou. Ele caiu no ponto certo, sim. Ele só tinha que ter pulado de novo. Então, acho que além dessa lógica, se eu colocar um se o A for zero pula, ajuda. Se o A for zero pula, é mote AT end TJ. Agora ele está morrendo nesse caso aqui. Por que ele não está pulando nesse caso? Certo. Note C para T, note D para J, quando ele chegar nesse ponto aqui, o J é igual a 1, se o C for 0, se o C for 0 e D for 1. Deixa eu colocar uma legenda aqui para eu saber onde que eu estou. Então aqui é A, B, C, D. Os outros eu não tenho como saber. Então o que eu fiz é se o C for... Minha lógica não está boa. Eu quero que você pule se o D. Se D for 0, sempre pula. Se é assim, se o D for 0, sempre pula. Em que caso isso aqui fala? D0 sempre pula. É porque na verdade tem que pensar que você está scrollando. Então quando ele vê o primeiro coisinho, ele já sabe que tem que pular, que é errado. Se ele esperar chegar muito perto, também dá errado. É legal esse problema, hein? Eu vou estourar o tempo, mas estou me divertindo. Eu posso fazer esses casos explicitamente? O ruim é que esses casos que o D é zero, se eu fizer assim, se o D for zero e o A. O D sempre vai ser zero em algum ponto, porque ele está andando, né? Então,
durante o scroll sempre vai acontecer um caso que é chão, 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 buraco. E nesse caso eu não quero que ele cure. A não ser que seja esse caso aqui que é mais difícil de pegar. Então eu vou fazer os três primeiros casos. Primeiro que é assim, pula se o T... Não, isso não adianta, ele vai pular antes. Que é esse caso aqui. Mas esse caso não funciona? Note DJ. Não tinha que funcionar esse caso? Ele nunca pulou. Por que note DJ ele não pula? Não, ele pula sim, só que ele cai no buraco. 1, 2, 3, 4. Então, pula, tá. Se eu pulo quando tem um buraco no D, ele cai no D. Então, na verdade, ele pula 3 e não pula 4. Anda 1, anda 2, anda 3, não, ele pula 4, sim. A lógica é que você não pode pular quando tiver tudo vazio na frente. Você tem que esperar pelo menos mais um. Qual que é o caso que é seguro de pular? O caso que é seguro de pular é quando o C é vazio e o D não é. Esse caso estava falando outra vez. Esse caso é quando o D é vazio e o C não é. Isso é o note CJ, note JJ, end TJ. Onde falha isso? Falha nesse caso aqui, porque ele, quando ele vê o terceiro ali, ele... Mas aqui ele está pulando no D. Isso nunca é um avião. Espera. Se for um avião, vai usar o terra. Aqui ele está pulando quando o C é vazio e o... D é, quando C é 1 e o D é 0. Não é isso que eu quero. Não, eu quero que cure quando o C é vazio e o D não é. Eu estou invertido o D com C aqui. Que é C e D. Tá, então ele, agora o caso que ele não faz é esse que tem 3. Porque ele vê esse, essa coisinha, ser coisinha, ele acha que pode pular. Ele deveria mesmo. Ah, tá, mas aí agora o outro problema é que ele vê um A aqui e não pula. Ele falta fazer o famoso lendário pulo duplo. Então o pulo duplo nesse caso é end note AT end TJ. Só pulo duplo. Agora quando eu faço o pulo duplo ele não está querendo. Note AT. Então agora o que está acontecendo é que eu não estou deixando ele pular. Se o chão for 1, note A com T vai dar 0 e o int T com J vai estragar mesmo. Eu quero que ele pule quando A é 0. Quando A for 0. Quando A for 0, ele tem que pular. O último aqui não é end, é or. Eita. Deu errado? Walking. Ah, não, deve ser o valor. Eu acho que esse problema deve estar certo. Só que ele está tentando imprimir um valor que não existe.
É, eu acho que é isso. Eu acho que funcionou. É, eu acho que funcionou. É, funcionou mesmo. Parte 2. Posso subir comigo? Algum vizinho. Ô, festa! Tá, então existe o walk e existe o run. Eu vou salvar esse código aqui como código 1 e depois eu faço código 2, porque o problema na verdade é o mesmo, só muda o código, né? Tudo bom. Aqui em vez de walk, run, ele vai dar mais casos em que falha. Não gostou? Você não gostou? Porque o code run não é usado? Tá, então coloca só code mesmo, ele vai ser restrito. Pô. Agora ele não está imprimindo a mensagem aqui. Então aqui é se cpu.output for menor que 128, então imprime. E não precisa imprimir esse input aqui, porque eu já sei que esse input aqui também funciona. Nesse caso aqui, ele está se ferrando porque ele viu um ponto chão, achou que podia pular, podia, mas por que ele deu errado? Ah, porque ele tentou pular de novo. Aí ele não consegue porque... É, nesse caso dá errado. Então como é que eu detecto esse caso? Bom, eu tenho mais sensores. E eu já estourei o tempo mesmo, então é hora de volto. Relógio continua. Questão de levantar para pegar o refrigerante, se eu deixasse ele aqui, eu ia ficar programando direto e esquecer da vida. É como se esticar as pernas a cada X minutos. O que é que esse caso deu errado? Ele deu errado porque ele quer pular, mas ele vai cair num buraco. Ele não pode pular se ele vai cair num buraco. É muito fácil saber que eu vou cair num buraco. Se o D for vazio, nunca pula. Não é isso? E se o D for vazio... Tá atualmente, se o D for aqui, pula se o D for 1. Mas o que ele se confundiu então? Não, ele pulou no lugar certo, não é? É que depois ele caiu numa opção que não tem retorno, que é essa aqui. Ele tá nesse ponto aqui, e ele tem que pular, porque senão ele vai cair. Mas o pulo sempre vai cair aqui, então ele nunca pode ficar nessa situação. E que situação é essa? Ele nunca pode ficar na situação em que tem
um solo aqui, mas não tem um aqui em cima. Eu tenho que deixar para pular mais em cima. Nesse caso aqui, o ponto que ele deveria ter pulado era para cair em cima desse aqui, olha. E ele está pulando quando ele acha esse aqui. Se eu deixar ele chegar mais perto, se eu deixar ele chegar nesse ponto aqui, peraí. Ele pula quando o C tá zero e o D tá 1. Porque ele sabe que vai cair em cima do solo seguro. Só que aí ele não sabe que o próximo pulo tá errado. Então ele não pode pular quando estiver aqui. Ele tem que esperar, na verdade, dois a mais para pular, para cair em cima desse. Ou seja, ele tem que, nesse caso aqui, ele teria que pular só quando o A é zero. E essa lógica tá boa. O problema é que a outra lógica tem que levar em conta o quadrado 4 para lá, que é o H. Então, se o H, que nessa lógica aqui, hein? Se o H for vazio, não pulo. Se o H for vazio, não pulo. Então isso aqui é só N de H anjo. Ai, não é o H? A, B, C. Principalmente, ele está pulando quando ele vê o C e o D, que é esse caso aqui. Então, nesse caso aqui, isso aqui é A, B, C, D, E, F, G, H. Então, ele vê que o C é zero e o D não é zero, então pula. Essa é a lógica dele. Só que se ele fizer isso, ele vai morrer quando chegar no H. Ele vai ter que pular de novo quando pousar no D, porque ele não pode não pular nesse ponto, mas aí ele vai cair. Então, se você chegar na situação que o C e o D são assim, mas o H for zero, não pula. E ele não entendeu isso, porque ele pulou assim mesmo, ele tinha que ter esperado até chegar no A, que é a outra lógica dele pegar. Minha dúvida era se era o H mesmo. IFGH. É o H mesmo. Se o H for zero, não pula. Só que, aparentemente, minha lógica não funcionou. É porque eu mudei o programa errado, né? Eu tive que ter mudado esse programa. Aqui. Not e H. Agora ele não consegue pular esse caso mais simples. Esse caso mais simples, eu tenho que dar a parte agora. Nossa, por que ele pulou tão longe? Não era para ter pulado aqui, não. Ele está pulando porque eu. Aqui ele está vendo que o H é zero pulando. Não, isso está muito errado. Por que ele fez isso? Note HJ. Não, note HJ está apagando os outros, não é isso que eu quero. Eu quero note HT, e depois ende TJ. Aqui era para ter pulado, não era? Quando ele chega nesse ponto aqui, olha, A, B, o C vazio, D é cheio e o H é cheio, ele podia pular.
Não, acho que tá errado ainda. Quando ele chega nesse ponto aqui, indica o dedo J, ele vai pular C. Nesse ponto aqui, o H. Nesse ponto aqui, o J é igual ao T. End note C. E nesse ponto aqui, o J é igual ao J antigo. End note H. Parabéns. Eu quero que o jogo seja ativado exatamente nesse caso aí que está na tela, que é o D igual a. Vou colocar qual caso, o que eu quero. Eu quero que o J seja igual ao C igual a zero. D igual a 1 e o H igual a 1. Esse é o caso que eu quero que ele pule. Se você tiver assim, você pode pular. É isso que eu estou fazendo. Eu não sei, mas tem um jeito melhor de fazer essa lógica, que é assim. Você faz o... Não tem jeito melhor de fazer essa lógica. Não tem sim. Faz o note a tabela 4. Ou VI com caps lock não é uma coisa legal de se fazer. E apaga esses três aqui. Então, note CT, end BT. Não, já posso colocar direto no jogo. Note CJ, end DJ, end H. De HJ. Aí note até esse problema parece melhor que o outro. Ah, isso, agora ele tá morrendo num caso mais complexo. Quem que é o caso mais complexo? Aqui ele deixa para pular quando chega bem pertinho. Isso tá ok. Só que aí, quando ele chega nesse ponto, ele já tinha que pular imediatamente, mas ele espera um. E aí esperar um é ruim, porque ele vai tentar pular e vai cair no buraco de novo. Então eu não posso deixar ele esperar. Quando chegar nesse ponto aqui, então o ponto que eu tenho que impedir ele de pular é esse aqui. Isso aqui é o que tem que pedir, não, eu tenho que forçar ele a pular. Esse é o D, F. Então, esse ponto aqui é o. Eu quero impedir, eu quero forçar ele a pular C. B for 0 e o D não for. Vamos ver se funciona. Provavelmente não, porque ele vai morrer algum caso antes. Mas é o B for 0 e o D não. Então, se eu quero se o B for 0, eu já noto que é T, mas o C não. O C tem que ser 1. Então é end C T OR T J. Quase foi. Não, esse é o mesmo caso de antes, não? É, esse é o mesmo caso, assim. Ele não tá pulando, eu quero que ele pule.
É porque aqui não é end C, é end D. Estou mudando no lugar errado? De novo estou mudando no lugar errado? Porque esse código extra aqui está me confundindo. Morre. Você está guardado no outro arquivo mesmo. Estou tudo errado. Saco. Not BT, end DJ. Note PT end DT or TJ. Terminou. Deu certo. E deu certo dentro do tempo ainda, que engraçado. Tá, então, refatorar agora vai ser fácil. Os tempos ali eu estourei, mas tá dentro do ok. É só refatorar esses code pra fora e consertar o primeiro com certeza tá errado. Mas eu só pegaria do backup. É o end 21, né? 21, isso. Aqui o código está certo. Só que eu não vou querer modificar o 12, porque eu sempre esqueço que eu tenho que modificar o R, na verdade. End 21R. Qual que não é? 12? Testa. Abre o 21R. Tira lá de dentro esse código aqui. Joga ali de baixo. Aqui pode ser code 1. Pode tirar os comentários que agora não precisa. E depois esse código aqui morre. Eu só quero o outro, que é o código com run. Aqui. Isso. E esse é o code. Não preciso de você, não preciso de você, não preciso de você, não preciso de você. Aqui é nível BT code. Dá para melhorar um pouquinho isso aqui? Não. Dá para tirar a lógica de comentário, mas deixa eu testar primeiro para ver se funciona. Roda o código 1, depois você roda o código 2. Passou o tempo da puta. Tá no limite. Vai ser muito difícil otimizar isso. Só se eu conseguir deixar o problema menor, mas eu não sei se eu consigo deixar o problema menor que isso, não. Esse programinha aqui, se dá pra otimizar algum registro aqui de bom. Note CJ, NDJ, Note BT, NDT, ORTJ aqui, Note AT, ORTJ, ok. Tem dois ends com D aqui. Um deles provavelmente deve dar para mover. End T com J. É, como os dois ends vão acontecer depois, eu provavelmente posso. Eu
eventualmente eu posso colocar o link pro final. Aqui. Eu acho que isso não muda o resultado. Vamos ver. É, não mudou o resultado, mas a compensação também não acelera nada. Mais rápido que isso. Eu posso tirar esses prints aqui, com certeza que esses prints não estão fazendo diferença nenhuma. Só vai saber, né? 1000. Não, tá, eu acho que melhorou um pouquinho. Nossa, melhorou muito, na verdade. Dois prints? Nossa, não são dois prints, são os flushes, na verdade. Aquele print lá tinha flush. Dá para otimizar esse aqui. OTJ, NTJ, NoteRT, Note. Só se. Eu estou fazendo um Note, Note e depois um End. Note, Note seguido de End, não é a mesma coisa que YOR. Nesse caso, tudo que eu fiz foi J igual a D, depois end. Passou a escrever a equação, né? A equação do jeito que está é note C, end, D. Ora... Não, or not chara, depois. Or not chara, e é isso que está escrito aí. Note C, end, D, or not chara, certo. Eu posso jogar os dois notes para fora. Isso aqui é equivalente a... É, note A or B igual a note A end B. Então, isso aqui é note, A, end, note, note C, end, D. E eu acho que isso é um pouco mais fácil de implementar. Eu posso inverter de novo aquele cara que está lá dentro, fazer note A, end, C, O, note B. Se eu for fazer... Mas eu acho que vai ficar mesmo tamanho, não vai não? Vamos ver. Note D, T, note B, J, O, C, J, end, não, vamos deixar tudo no T, O, C, T, end, A, T, note T, J, O, funciona. Não, eu não sei se funciona. Eu tenho que trocar os nomes para saber se funciona. Isso é legal se funciona assim. É, funcionou. E eu acho que funcionou mais rápido o suficiente para ficar abaixo do meu limite imaginário de um segundo. É, tá.
Se eu não souber otimizar a equação booleana, é o fim, né? Se termina em 4,4, eu termino em 64,5, ok. Esse código antigo pode tirar. Esse aqui está bem pequeno, agora realmente não tem o que tirar. Esse aqui está otimizado. Esse aqui, talvez até dê para tirar um pouquinho, mas vamos ver. J, não de HJ, não de PQ, ORTJ, tem dois ORTJ, isso me incomoda um pouco. Note AT, ORTJ. Note BT, ORTJ. Note AT, ORTJ. Ó, tá vendo? Em algum ponto aqui ele tá fazendo. Note B, OR, T. E depois, isso aqui vai ser o novo J. E aí depois ele está fazendo OR, Note A. Esse NOR. Dá mesmo para economizar isso de pensar. OTJ. Putz, parece que dá, mas é difícil visualizar. Para fazer a álgebra, eu vou ter que escrever a equação inteira. A equação inteira é J igual a nota C. Aí você faz o NGH, depois você faz o OR, o NOT B. NGB. E por fim, OR, NOT A. Eita, nós! Que eu jogo para fora. O que eu quero fazer é pegar aquele OR ali, o AND D é feito depois do NOT B, mas não precisa, né? Eu preciso, não precisa porque tem que zerar depois. Se eu trocar a ordem vai dar errado. Eu não posso trocar um OR com um AND. Então eu acho que mas eu posso mover isso para cima. Espera. Volta. Eu posso fazer isso, não posso? Isso não muda o resultado. É, isso não muda o resultado. E agora que eu fiz isso, agora tem sim, tem o caso de NOT BOR, NOT AOR. NOT BOR, NOT AOR, como o OR é transitivo, é a mesma coisa que OR. Pede pensar. OR AT, OR TJ, NOT AT, OR TJ, certo? Eu acho que eu posso fazer um. Eu tenho é o J, OR, NOT B, OR, NOT A. Eu posso trocar a ordem aqui e fazer isso. E se eu posso trocar essa ordem, então eu também posso fazer OR, NOT A, NT B, que era o que eu queria. Agora, isso fica menor que antes.
se eu fizer desse jeito, eu vou fazer note nada, não preciso. Não tem a cópia. Que droga. Eu não tenho como fazer a NTP sem copiar um deles antes para copiar para um double note. Você deveria copiar o. Eu não tenho como copiar. Eu não tenho como fazer lógica no registro que é read-only. Se eu tiver que fazer um double note, eu já perdi. Ele vai ficar mais maior que o anterior. Se eu pegar a equação completa, tem algum que dá para mudar? Tem um 9CJ lá no começo. Putz, deve dar, mas eu acho que já estou frito. Eu preciso jantar antes de continuar. De qualquer maneira, já está abaixo para você. Depois que a CPU aquece. Porque aqui, caso tenha isso, tem que rodar a CPU para você garantir que ela está rodando no valor correto. Eu acho que não me dá para ser desfeito. Eu acho que tá bom o suficiente, só precisa tirar os call aqui. Ele vai tirar o call do tipo, que é o único que não pode. Então é. Então você have intcode import intcode. Tá abaixo do segundo, tá bem abaixo do segundo. Não tem nada roubado. Tá bom. Só fechou o código, é esse. Só esses dois T-code aqui que podia dar uma melhorada, mas. Eu podia estar chamando mais igual, mas. Podia fazer uma extend, mas também não tem nenhum sintaxe que vai me deixar melhor aqui. Eu posso mudar o nome só. Fechou isso. Foi um bom problema, eu gostei disso aqui, eu achei divertido. Eu não consegui o tempo, mas eu achei legal. Valeu.